Alla mia perla che dice Legend of Zelda, Ocarina of Time. Digna do povo Geruto. Não pedi sua opinião. Te dei uma ordem. Me recuso a receber ordens de um ditador cruel, ganancioso, um assassino! Você conhece a lenda. A cada 100 anos, um homem nasce para comandar o exército Geruto. Eu sou esse homem. Você não tem escolha. Me obedeça! Nunca. Ha ha ha!